Fala galera do Airsoft, aqui é Diego Ito da loja Warsoft Brasil e hoje nós estamos trazendo uma pistola GBB que faz muito sucesso no Airsoft e que é sucesso de vendas e com certeza tem dominado o mercado nacional porque a galera gosta demais desse modelo porque ela é linda e você vai ver os detalhes dela comigo nesse review. Eu estou falando nada mais nada menos do que WE-M9 Biohazard. A pistola que tem as marcações da Stars Recon do Resident Evil. Você que gosta do filme, você que gosta do jogo do Resident, com certeza você vai se apaixonar por essa pistola. E mesmo você que nunca assistiu o filme ou nunca jogou o jogo do Resident, você vai ver que a beleza dessa GBB atrai você a ter ela no seu loadout. A primeira característica dessa pistola GBB é que ela é full metal e traz um realismo muito grande. As beretas são as pistolas que trazem mais realismo no Airsoft, então os modelos M9 que você vai encontrar no mercado com certeza vai agradar você, porque elas são muito bonitas. E essa, não diferente, com seus detalhes, deixa ela cada vez mais atraente aos olhos e com certeza você vai gostar demais dessa pistola GBB. Esse modelo, ele tem cores variadas. Você vai encontrar ele na cor preta, nessa cor cromada, que é a que nós estamos aqui hoje, e também na cor dual tone. São muito bonitas. Eu particularmente gosto mais da cromada, que eu acho que esse cromo junto com o grip marrom dá um design muito bonito nessa pistola GBB. Ela é uma airsoft bem pesada, ela pesa aproximadamente 1 kg. E você vai perceber que quando você pegar uma pistola como essa... Fora as suas funções, a sua alça e massa de mira, você vai notar que elas têm as cores brancas para te auxiliar na visada e é muito mais fácil você fazer uma visada com uma pistola como essa. Com essa alça e massa de mira, fica mais fácil você encontrar e acertar os seus oponentes na hora do jogo. Além disso, ela possui um seletor para modo semi-automático e full automático. Então, você pode disparar com essa pistola tanto em semi-automático como em full automático. Ao colocar o seletor na posição safe, ela tem um diferencial das outras gerações dessa pistola também, da WE, que quando você coloca o seletor em posição safe, o cão volta para a posição inicial. Além disso, o cão da Airsoft é de ação dupla. Tanto engatilhando e efetuando disparo, a ação do cão vai ser completa, assim como você simplesmente pressionando o gatilho, o cão vai fazer a ação do disparo. Ela vem com as marcações STARS RPD de um lado, Special Team, e do outro lado ela vem com as marcações modelo Samurai Edge, muito bonitas as marcações nessa GBB, e também a marcação STARS Recon no grip. O magazine dela tem capacidade para 25 rounds e isso é bastante disparo para você que vai utilizar essa pistola GBB como arma secundária.
Basta um magazine extra para você conseguir jogar tranquilamente como secundária. Jogar com uma pistola GBB é muito realista e muito bom, porque você sente que nos disparos existe um tranco, e esse tranco traz um realismo muito grande para o airsoft. Você vai perceber que nas pistolas GBB, assim como essa, os disparos são muito realistas, e quando acaba a munição, o slide vai travar recuado. E para você voltar a disparar, você precisa recarregar o seu magazine ou colocar um magazine novo recarregado, e você vai voltar a disparar. Na cronagem, nós pegamos 315 FPS nessa GBB. Isso é muito bom para você que vai entrar no CQB, você não quer machucar o seu oponente, para você que está utilizando essa arma como secundária para você poder dar disparos a curta distância. Ela está perfeita dentro do padrão de FPS para você jogar CQB. Para tirar o slide dela é muito simples, basta você pressionar do lado direito um botão e do lado esquerdo girar a outra trava, que faz com que o slide seja removido com facilidade para você fazer a lubrificação do seu equipamento ou caso você precise fazer uma manutenção nele. Então é bem simples, não se esqueça de remover o magazine antes, senão o slide nunca vai sair. Você que tem uma sniper, uma DMR e você sabe que você não pode atirar em determinadas distâncias, com certeza você vai precisar de uma secundária no seu equipamento. E essa pistola GBB vai suprir com certeza as suas necessidades. Para você que gostou desse review, deixe o seu like e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para receber novidades todas as semanas. Nós estamos gravando todas as semanas review novo, novos vídeos diferentes para vocês curtirem junto com a gente os equipamentos que nós temos aqui na loja. Se você deseja adquirir um produto como esse, acesse o nosso site, o link vai estar aqui na descrição embaixo. E se você quiser adquirir outros produtos, assim como nós temos a linha completa de botas, fardamentos, silenciadores, flash hiders da CIA Parts e outros produtos como suprimentos, green gas, bibis, você que precisa de munição, acabou sua munição, nós temos em nosso site também. Galera, desculpa eu estar meio abalado aí, é que esse foi o nosso último review com o meu colete TAN, que eu era apaixonado por ele. E infelizmente nós fomos gravar e acabamos perdendo o colete, infelizmente. É com muita tristeza que eu falo isso, e vocês agora não vão mais ver aquele colete TAN clássico que nós usávamos em todos os vídeos. Mas é isso aí, ficamos aqui, por aqui. Um abraço para vocês, você que teve uma experiência triste no Airsoft, esqueceu no campo algum equipamento, você que já perdeu algum magazine, alguma mira, alguma coisa no campo, deixa aí nos comentários aí também, que nós vamos, para a gente ver se a gente fica um pouquinho mais esperto com os nossos equipamentos aí, né não? Então, um abraço para vocês, até o próximo review, sem o colete, mas nós estamos aí com os equipamentos à disposição para vocês. Um abraço, até mais. Estão jogando nessa modalidade de DMR. Eu estou falando de Ares Octarmes KM15 e vamos para o review.